go first. Farei a eles uma ópera de morte. Trinta segundos para a liberação das tropas. Esse é um escudo oco. Tropas liberadas. Todos usam uma máscara. Apenas escolhi criar. Uau! A morte jamais deveria ser rápida. Ela deve ser uma ópera. Sou sua escuridão. Sou sua verdade. Será atraente. Dois. Vamos começar o espetáculo. First blood. Ah!